Betty Morlesta, impresa pubblica, esecuta un orsamento sera al stadio tenere un ruolo nullo Racing Rua, o per cento nel nullo Racing Lima, ma la comunità continua a l'eric babemos. Presidente BTL EP Carlos Peloy dos Reis Atolia Hirakne ha foi audiência e a comissão e Parlamento Nacional segunda-feira ne Katak audiência ne aturona progresso execução orçamento geral estado tinari um rua ronulo resing rua halo ona melhoramento serviço bemos no saneamento e a Timor-Leste. Intervenção saída magami halo ona em termos de um insight melhora servizio pieno saneamento e tenere la vita quasi se è quella che nuova i da rei in linea 20% ital poi è obbligazione o commitmento quasi basic 65 nessa 105 significa molto quasi 85 nessa Sur base legal, decreto-lei número 8, barra Rio Rua Ronulo Ressinida e a Loron Sanulo Fulan Março, presidente BTL Simo Salário, romontante Rio Nen Cada Fulan. Juliana Pereira, Tomé da Silva, GMN.